E depois de muita enrolação com o filme do Gambit, parece que finalmente temos aí um mês de início das gravações. Dizem que é em junho, né? Mas como já foi adiado várias vezes, o jeito é a gente ficar na torcida. Fox, por favor, né? Começa logo essas gravações. Eu tô ansioso pra ver o filme do Gambit, cara. E vocês? E esse aqui foi o Conectando com as principais informações aí de Gambit.